Aqui ó, tá no ar então o YouTube 3.0, que é aquele formatozinho que você já acostumou, né? Pequenininho, curtinho aqui com a mais o quê? Chata do Brasil. A mais gata do Brasil, o melhor bandolinista do Brasil, a maior voz do Brasil, o maior palhaço do Brasil. O carnaval esperava o quê, Mari? Esperava muita folia, muita cachaça. Que isso, tá louco? É isso, né? Ô, Carrapicho, e essa fera aí, hein? Juninho é o melhor cantor do Brasil. Do Brasil, né? O que vai sair aqui só pro 3.0, rapidinho? O que vai ser? Ah, mas rapidinho, pode ser sua, de alguém, é minha. Toca o pau, Juninho. O que nós vamos fazer aí, Carrapicho? A voz do homem. Moro. Não só. Ah, moro. Esportes aqui no YouTube, no Facebook, na TV, na internet, na lua e na tua mão, tá? Tchau! Tchau!